Max? Das quatro, pra mim, quatro. Uma... Beleza. Tenho de tutti-frutti, limão, melancia, banana, uva, menta, morango com laranja, sete belos, cereja. Essa outra aí é do quê? É. Essa? É. Essa é morango com laranja. Ela é muito... Ela é nova. Fica. Não, ela é doce. Mas não é nem um pouquinho geladinha? Não. Ó, gelada eu tenho a menta. Não, mas muito gelada também. Tem o limão. Tem o limão, tem a melancia, que é a melancia gelada, né? Com menta. A tropical é gelada, a tropical já comi. As da Onix tem alguma gelada? Ó, da Onix eu tenho a de maçã verde, que não é tão doce, né? Mais gelada, tem a de menta. Aí eu tenho a de Danone, banana com açaí, manga. Qual é a melhor, será? Ó, que sai mais da Onix é a de Danone. Ah, mas é muito doce. É doce, isso. É muito, eu não gosto. E essa de maçã verde é boa? Sai bastante dela também. Ela nunca comi. Eu também não. Tá quanto ela? Ó, a Onix tá 12. Aí a Zig tá 10. Como eu vou levar, eu acho que é ruim. Vou levar ela. Mas ela é gelada. É, não é muito doce mesmo. Vou pegar uma dela. Uma da outra. Faz alguma coisa? Só. Só. Ah, eu tô sem. Faz alguma coisa seu? Faz. Dá 18. Certinho, obrigado, boa tarde. Seu que ano? Um Wilson. Wilson vermelho? É. Beleza. Cartão você mesmo? É Pix. Pix? É 7? É número de celular. Ó, mano, deixa eu conferir pra você aqui. 11, 9. 5, 7, 8, 2. 4, 7, 5. Patrick do Santos. Tava 35, tava com promoção por 30. Pequenininho. Eu cheguei a
Fechou, pai. Fechou, pai. Guaranazinho, Guaranazinho. Guaranazinho, você quer? É. Você quer o quê, mano? Quer alguma coisa ele? Pode ser também o mesmo. Dois Guaranazinhos? É. Fechou, mano. Obrigado, valeu, mano. Vamos lá. Bora lá, rapaziada. Mais uma entreguinha aí da Ambev, certo? Aí, ó. Hoje, como vocês podem ver aqui, ó, meus refrigerantes tá vazio, ó. Tá vendo? Então, pedi bastante refrigerante, ó. 4 fardos de suquita de laranja. 4 fardos de suquita de uva. 4 fardos de Guaraná Antártica. 3 fardinhos de Pepsi. Eu pedi uma novidade aqui que chegou na Ambev, ó, rapaziada. Aqui chegou esses tempos aí, faz umas 2 semanas, eu acho que lançou. E o pessoal já veio me pedir aqui, ó. Isso aqui é novidade, ó. Caipirinha, Skol Beats de caipirinha, rapaziada. Novidade, hein? Será que vai vender bem na loja? Eu acho que sim, a mulherada gosta dessas bebidas, hein, rapaziada. Vai vender rapidinho, ó. Bem bonita a embalagem. Dá até vontade de tomar, hein, rapaziada. Beleza? Essa foi mais uma entreguinha aí da Ambev, rapaziada.